Aí tem 11 processos, 48.500, 565, 2007, 50 e 1901, 2006, 18. Pedido de reconsideração interposto pela empresa Multi, né, S.A., Termoelétrica Itapebi, S.A. e Termoelétrica Monte Pascoal, S.A., em face do despacho 2.252 de 2012, que instaurou o procedimento punitivo com vistas a avaliar a aplicação de penalidade de declaração de inidoneidade às empresas recorrentes. Diretor-relator, doutor João Coelho, informo que há pedido de sustentação oral. Mediante o despacho 2252 de 2012, foi instaurado o procedimento com vistas a avaliar a aplicação de penalidade de declaração de inidoneidade da Multinor SA, da Termoelétrica Itapebi SA e da Termoelétrica Monte Pascoal SA, e estabelecido o prazo de 30 dias para a quitação dos valores correspondentes às garantias de fiel cumprimento associadas às termoelétricas Itapebi e Monte Pascoal. Contra o referido despacho, as interessadas interpuseram recurso, no qual alegam que a instauração de procedimento punitivo sem observância do devido prazo fixado para a quitação das garantias de fiel cumprimento viola os princípios da imparcialidade e do devido processo legal. Questionam a inclusão da Multinor SA em processo que envolve a revogação da autorização das termoelétricas Itapebi e Monte Pascoal. Reforçam um firme interesse no pagamento dos valores relativos às garantias de fiel cumprimento, observada a proposta de parcelamento em 60 vezes. Asseveram que a desistência de implantação das termoelétricas, além de não acarretar prejuízo comprovado ao erário ou ao mercado consumidor de energia, contribui para resolver o problema de escoamento da geração no Nordeste e reduzir a sobrecontratação das distribuidoras. E ressaltam que a ANEEL, em casos semelhantes de revogação de outorga, promoveu apenas a execução da garantia de fiel cumprimento, sem cogitar a declaração de inidoneidade. Sob esses argumentos, as interessadas requerem o arquivamento do procedimento punitivo, que o procedimento punitivo com vista à declaração de inidoneidade somente seja instaurado caso o pagamento das garantias não seja realizado dentro do prazo concedido, e a suspensão do procedimento mediante o pagamento da primeira parcela da quantia devida ao relatório. Sustentação oral será feita pela doutora Rosiane de Albuquerque Santos, representante da Multinor SA. Alô, boa tarde a todos. Bom, primeiro eu gostaria de fazer o registro que o que eu vou falar aqui tem muita coerência com o discurso que a companhia já vem adotando ao longo das reuniões, não só no processo de cassação de outorga de Monte Pascoal e Itapebi, como nos pedidos de reconsideração desses processos para o parcelamento e execução de garantia do TAC e do parcelamento. E em função de todo o discurso que a companhia vem adotando até o presente momento, a gente vai adotar aqui. Na verdade, como é que eu boto aqui para trás? A gente vai fazer registros de qual o posicionamento da empresa diante do posicionamento da ANEEL, ok? Bom, a gente entende que primeiro não cabe a instauração do processo de inidoneidade. Primeiro porque a gente entende que configura a violação do princípio da legalidade. Primeiro, porque esta pena, apesar de estar prevista na Lei 8666, no seu artigo 87, inciso 4, ela não está prevista no edital de licitação, ela não está prevista na norma infralegal, que é a Resolução 63, e, portanto, ela não está prevista dentro do arcabouço legal que a ANEEL pode aplicar. É verdade que essa penalidade existe, ela é um instrumento em que a administração pública pode utilizar, mas a competência é exclusiva do ministro de Estado, do secretário estadual ou municipal, conforme o caso, facultado a defesa do interessado. Então, a gente entende que o foro adequado para discussão, para instauração, se for o caso dessa penalidade, não é dentro da agência. Segundo, a gente entende que, além do foro ser inadequado e de não existir essa penalidade, por esta razão, por si só, já caracterizaria o princípio da violação da legalidade, a gente também entende que adicione-se a este o princípio de violação dos princípios de razoabilidade, eficiência, proporcionalidade e interesse público, não só previsto no artigo 37 da Constituição, como também no artigo 2º da Lei 9784, que é a Lei Geral de Procedimento Administrativo. Por quê? Porque o nosso entendimento. Primeiro, a gente entende que a ANEEL já aplicou a pena máxima prevista nos editais e na Resolução 63, que foi a revogação das outorgas. Então, a gente já teve um dano e sofreu todas as consequências,
decorrentes da aplicação dessa penalidade. Isso tem reflexos para o grupo e para os seus controlados, do seu ponto de vista da financiabilidade do grupo e dos seus projetos ou de outros projetos que o grupo queira implementar. Então, sob o ponto de vista do efeito que uma eventual inidoneidade causaria, esse efeito, o grupo já sofreu a partir do momento que a revogação tais outorgas foi levada a efeito. Segundo, a gente entende que uma declaração de inidoneidade é uma outra penalidade em cima do mesmo fato gerador. Então, a gente entende que isso caracteriza bis in idem e, por essa razão, é ilegal. Terceiro, a gente entende que não existe um regramento para dosimetria da pena, uma vez que já foi aplicada a penalidade máxima e não foi caracterizado, como já colocado em nossos recursos, em nossas petições, o prejuízo causado, A gente entende também, em posicionamento da doutrina, que para alguém ser declarado inidôneo, ele tem que ter uma conduta fraudulenta ou dolosa. O grupo Multiner, desde o dia 28 de março, quando houve a troca do controle, teve reunido com essa diretoria e se propôs a honrar os compromissos, assumir as dívidas, construir os empreendimentos, o que está aqui registrado nos processos administrativos, o que mostra, ao contrário, uma conduta cooperativa de quem quer contribuir com o setor elétrico, e de quem quer, na verdade, ter uma relação de colaboração com a agência. No que diz respeito ao mérito da conduta inidônea, a gente entende que, justamente ao contrário, e eu registro isso mais uma vez, que apesar das apólices estarem vencidas, que é o objeto do que está sendo executado, e apesar da gente entender que, apesar de constar no edital a previsão que elas podem ser executadas na hipótese de atraso do empreendimento, esta previsão editalícia ela é ilegal porque ela não tem respaldo na Lei 866. E este entendimento está exarado em parecer da Procuradoria-Geral da ANEEL. Ponto 2. Nós entendemos que, em que pese isso, e que a gente colocou isso em todo o nosso posicionamento, nós nos propomos a pagar, o que demonstra que, efetivamente, nós queremos construir uma relação harmônica com a agência, honrosa com a agência, assumindo assumir os compromissos que foram herdados decorrentes da troca de controle. E a gente fez isso não só uma vez, mas duas vezes. A primeira vez, com propositura de TAC, com viés de modestidade tarifária, que a proposta era pagar a execução, o valor das apólices que estavam vencidas, através de desconto tarifário nos empreendimentos de Termopower 5 e 6, que para essa proposta, inclusive, tem parecer formal da Procuradoria, reconhecendo a legalidade da proposta, ou seja, não havia nenhum óbice para que este colegiado rejeitasse a proposta. E, em segundo lugar, não tendo sido aceito, nós pedimos o parcelamento dessa proposta conforme a autorização, conforme previsão legal do artigo 10 da Lei 10.522 de 2002, com redação dada pela Lei 10.637 de 2002, que nada mais é do que a Procuradoria da Fazenda, que automaticamente parcela esse débito em 60 vezes. E, na verdade, o raciocínio disso é, uma vez que eu posso parcelar isso na Procuradoria da Fazenda, por que não, em função do princípio da eficiência, da razoabilidade e da própria finalidade, que é a consecução da prestação dessa garantia, eu parcelar dentro dessa agência e suspender e interromper o processo de inidoneidade. Isso também nos foi negado na última reunião de diretoria. Então, a gente entendeu que a decisão dessa diretoria foi contrária ao nosso pleito, apesar de todo o nosso esforço em pagar, em honrar e de ter uma conduta idônea, que é própria dos atuais controladores e da Multiner e da companhia, que quer construir os empreendimentos, que quer adotar, que propõe e sempre propôs uma conduta transparente de boa fé, assumindo seus compromissos. E a gente entende que isso viola não só os princípios de legalidade, como deficiência, razoabilidade administrativa, economicidade, na medida em que obstaculizou a consecução da execução da garantia pretendida por vocês. Bom, dito isso, a gente entende que, apesar de legal a execução da garantia, os empreendedores se propuseram a pagar o valor da garantia, demonstrando a conduta idônea. As propostas manifestas afastam completamente qualquer comportamento doloso ou fraudulento. Então, a gente requer a conclusão, a gente requer o arquivamento do processo de instauração e declaração de inidoneidade. Muito obrigada. Procuradoria. A Procuradoria não foi formalmente consultada sobre o pedido de reconsideração, mas ela opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida.
Cabe ressaltar também que, no caso da proposta de TAC, a Procuradoria, em que pese tem analisado a viabilidade, ressaltou que a decisão da diretoria é discricionária, de modo que a empresa não tem direito subjetivo à celebração do acordo. Bom, senhores, tem o primeiro pleito, na verdade não é o primeiro, o terceiro pleito é de que haja a suspensão do procedimento punitivo, desde que haja o pagamento da primeira parcela da quantia devida. Esse pleito ele pressupõe o parcelamento da garantia, que foi algo que a gente já indeferiu, portanto essa questão está preclusa. E desse pleito eu não conheço. É isso que eu trato aí no parágrafo 5 do voto. Quanto à instauração de procedimento punitivo, o voto condutor da decisão fixa qual é a razão. É o descumprimento das obrigações relativas à outorga, em particular a falta de renovação de garantia. Questionou-se no pedido de reconsideração a inclusão da multa, né? Mas a inclusão da multa encontra amparo no artigo 88 da Lei Geral de Licitações, a Lei 8666, e decorre do fato dela ser a controladora tanto da Itapebi quanto da Monte Pascoal e ter contribuído para o descumprimento das obrigações da outorga, em particular para a não renovação de garantia. Menciona-se que a ANEEL já procedeu outras revogações de outorga, sem avançar para a declaração de inidoneidade, promovendo apenas a execução da garantia de fiel cumprimento. Mas, no caso concreto, há uma diferença, que a garantia de fiel cumprimento não foi renovada. Então, a razão aqui é outra. Tem que ser um caso distinto dos outros que já julgamos. É isso que digo aí no item 9. E aqui um ponto importante, e já serve como contraponto ao que foi trazido pela doutora Rosiane Santos na sustentação oral, está no item 10. O descumprimento do dever de renovação das garantias de fiel cumprimento constitui por si só razão suficiente para a instauração do procedimento administrativo tendente à aplicação de penalidade e declaração de inidoneidade. De fato, houve a cassação da outorga, mas a cassação da outorga ocorreu em razão de descumprimento das obrigações da outorga, como cronograma e depois adimplência junto à CCE, ou formação de lastro de venda dos CCARs. O processo de declaração de inidoneidade foi aberto em razão da falta de renovação das garantias. A razão é outra, os fatos são outros, portanto não há bis in idem. Quanto à alegação de que deveria expirar o prazo de quitação, o prazo que foi fixado na decisão em que nós decidimos abrir o processo de declaração de inidoneidade, alega-se que nós deveríamos expirar aquele prazo para aí então abrir o processo. Aí eu digo o seguinte, o simples fato de não ter sido renovada a garantia gera razão para o processo ser aberto, e a fixação desse prazo não é necessária, não é pressuposto de validade na instalação do processo punitivo. A previsão de que a quitação do valor correspondente às garantias de fiel cumprimento no prazo fixado conduzirá ao arquivamento automático do processo punitivo configura apenas medida de persuasão à reversão do cenário de ausência de aporte de garantias financeiras. Com efeito, a fixação de prazo para a quitação das garantias confere às interessadas a prerrogativa de encerrar o procedimento punitivo, ou seja, é benéfica às interessadas. Nós poderíamos ter simplesmente aberto o processo punitivo sem fixar esse prazo. Mas lá se fixou um prazo, deixando claro que caso ele seja observado, o processo não avança, mas isso não era necessário. Portanto, isso é uma prerrogativa que se conferiu ao interessado. É um benefício que ela tem. Eu concluo dizendo que não é razoável que essa prerrogativa, a qual sequer precisaria ter sido prevista, seja convolada em mácula ao procedimento. Quanto ao mais, senhores diretores, as alegações de violação à ilegalidade, ao princípio da legalidade, embora se reconheça que a Lei 8.666 prevê a medida, isso tudo é matéria de defesa do próprio procedimento punitivo. Não é matéria que mereça ser enfrentada nesse pedido de reconsideração. A razão para a abertura do processo punitivo que pode levar à declaração de inidoneidade está bem pontuada no voto condutor da decisão cuja reconsideração se pede, e não há razão nenhuma para que haja reversão daquela decisão. As matérias que foram aqui trazidas, elas devem ser objeto de defesa naquele processo. Sabermos se houve fraude ou dolo ou não, a gente vai ter que avaliar os fatos naquele processo e ter um juízo de valor a respeito disso. Do exposto e considerando que consta dos processos em tela, voto por não conhecer do pleito de suspensão do procedimento punitivo mediante o pagamento da primeira parcela da quantia relativa às garantias de fiel cumprimento e conhecer e negar provimento aos pleitos de arquivamento do presente procedimento punitivo e correção do despacho ANEEL 2252,
formulados por Multiner S.A., Termelétrica Itapebi S.A. e Termelétrica Monte Pascoal S.A. Eu voto. Fiquei em discussão. Temos... aquela lá nós fizemos aquela data, né? E aquilo lá já está vencendo um mês. Aqui, na verdade, a gente nega, então, esses recursos e continua valendo aquela decisão lá naquele voto condutor lá do Edivaldo lá, que, ou seja, completando os 30 dias, inicia-se o processo, né? Que acho que já está até completando esses 30 dias, né? Na verdade, Tonas, lá como... o processo já se iniciou. É isso. Aquela data é o doutor Edivaldo. Só se interrompe o processo, está certo. Né? Se houver o pagamento, o processo é arquivado. Mas o processo já está iniciado. Ele poderia ter sido iniciado sem aquela previsão. Uhum. Mas aquilo foi até podemos dizer que foi um benefício que se conferiu à empresa. Se ela fizer o pagamento da garantia, o processo não avança. Mas ele poderia avançar independentemente desse pagamento. Só fiquei com uma dúvida que foi questionada ali, porque se eu não entendo não. Esse jurídico não foi nem analisado pelo jurídico. Se no final desse processo, quer dizer, na verdade aquele processo está aberto da inidoneidade. A gente prepara isso. Se da declaração mesmo, a gente tem que mandar isso para o ministro. Chegou a pesquisar isso, alguma coisa? Isso a gente teria que fazer o encaminhamento ao ministro. Isso. Mas a competência de fiscalização, quer dizer, é nossa. Sim, a gente então, prepara a gente, tudo, fazemos a gente tudo. Instrui só, né? E havendo. Depois a gente tem que também analisar isso devidamente no processo punitivo. Mas. Caso se conclua que a competência é do Ministério, encaminha-se ao ministro. Não, fecha o nosso processo, encaminha para lá para a declaração se você A semelhança do que se faz em processo de renovação de concessão. Etc. Ok, está claro, doutor Edivaldo. Está em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu, por não conhecer do pleito de suspensão do procedimento punitivo mediante o pagamento da primeira parcela de quantia relativa à garantia fiel cumprimento associados ao TES Itapebi Monte Pascoal e conhecer e negar provimento aos pleitos de arquivamento do presente procedimento punitivo e de correção do despacho anel 2252-2012 formulados por Multina e Termoelétrica Itapebi e Termoelétrica Monte Pascoal.